Mercata queda mercado número 1 de preferencia para Aruba, pero la cantidad de vuelos por el mercado europeo no cambia tanto. Lefta un factor que siempre está observar. A Organização de Hotel e Turismo, hora de WAC Mercado, está constatando uma caída de 6% do mercado europeu, que está queda frágil. Assim, a minha projeção para a próxima temporada alta está positivo, segundo a Hata. A ordem adição de câmara na extra de, entre outros, Ritz-Carlton. Nós atende com o inventário de câmara extra está afetar a ocupação hoteleira. A Hata espera boa atividade turística fora de merca ou observar a projeção para a próxima temporada alta de turismo. Essa é em termos de ocupação hoteleira. We're expecting a pretty good season out of the United States. The constraint will be airlift because we haven't seen too much change comparing next year with the past winter. Although JetBlue will begin using their bigger plane out of New York as of the middle of February, which is going to be a help. But we've got a bit less lift out of Boston than we had last winter, and that's a concern because that's our second biggest market. And Delta will be using a smaller plane out of Kennedy. But we hope as we get through the winter that the loads will be such that we'll be starting to see bigger planes come in on the route. A economia europeia está põe uma situação difícil para o que está turista do continente aí. E aqui a Hata conhece uma caída da cifra de turista europeu. So far this year our business is down about 6% out of Holland. A lot of that linked to the difficult economic conditions in Holland. Other countries in the European market, we're going to see some again. I think some challenges out of the United Kingdom and Germany as well. I think, but overall, I think Europe should be more or less where it was last year, or rather the beginning of this year. E outra destinação lógica que a Hata tem o riba jeta Latinoamérica. Assim também está difícil para dar uma projeção turística fora do continente aqui. It's always hard to predict. I mean, particularly with so much business coming from Venezuela, we've seen an enormous increase in numbers this year of people coming in from Venezuela, short stay business, some of it going through to the United States. Brazil has done well, Argentina has done well, Colombia has been good. Agora, para o que está a ocupação hoteleira, não por papia de saga se referir à apertura de Ritz-Carlton com sua 320 câmaras adicional, además de renovação de Holiday Inn com mais que 200 câmaras. Because it's basically the whole property that's been refurbished. The Holiday Inn will be fully operational next year. Riu, we know, has purchased the West End, but we won't know until January what the plans are for that particular property. So it's probable that with the increased inventory, occupancies will be down a little bit overall, but of course the number of visitors will increase because of the new property. Giovanni Müller, Notícia Veloci. Outro semana é o executivo de Hata Tapapia conosco o modelo de all-inclusive e com isso aqui está afetar a mescla de tipo de acomodação na Aruba, maneira entre outros timeshare e hotel segundo o modelo convencional.